Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Vou falar um pouco sobre essa receita de pão que eu fiz. Eu coloquei um chassê de fermento papão, né? Que utilizei 3 colheres de manteiga, coloquei 3 colheres de açúcar, 1 colher de sal, 1 colher de fubá na massa, 2 xícaras de farinha de trigo de 400 ml cada uma, e 40 e a mesma e 1 xícara de leite também morno que eu misturei na massa. Eu esperei descansar pouquinho primeiro antes de começar a abrir a massa, né? Depois eu enrolei, botei na forma untada com manteiga e farinha de trigo, coloquei no forno até deixar assim meio moreninha aqui assim, e fica uma delícia, ó. Fofinho, fofinho, ó, tá vendo, ó? Ficar fofinho. Espero que. Eu tentei muito fazer pão e não dava certo. Ah, o segredo é esperar no final, depois que enrola numa forma, espera 1 hora até 2 horas, até dobrar de tamanho, que aí fica bom. Aí não fica aquela massa dura. Tchau, boa noite, boa tarde, bom dia.